roda gigante aqui de Paris, são 10 euros. Ela fica na frente da Praça da Concórdia. Daqui a pouco a gente vai lá, eu vou filmar pra vocês verem. Prada, mas não tem água na fonte para eu jogar meu celular. Mesmo se tivesse, é lógico que eu não jogaria, né? Mas eu não sei se foi nessa fonte ou naquela outra que filmaram o Diabo Veste Prada. Vamos lá naquela também, depois eu confirmo e falo pra vocês qual que é a fonte certa. Que elas parecem que são iguais, mas na verdade elas são diferentes. Vamos ver a outra. Agora vocês vão ver a Guerra nas Estrelas. Nós fomos em algumas lojas, né, amor? Três lojas, na verdade. A Gap, a do Paris Saint-Germain. Na verdade, quatro, né? É, quatro. Quatro lojas. A Citroën, que tá aqui. E a Disney Store, que tá ali, ó. Eu tava filmando lá dentro, mas aí o segurança veio e mandou eu deletar. Acho que não pode filmar nada. É tudo muito lindo. Mas a gente não comprou nada, não. Calculando, dava o mesmo preço de comprar no Brasil. E aqui tem que pagar à vista. E no Brasil a gente consegue dividir, né? Então, realmente, tá valendo mais a pena comprar no Brasil. Hoje nós vamos almoçar aqui na Champs-Élysées, no McDonald's. E é legal porque você pode pedir antes o seu lanche. Ó. Você escolhe com que você quer que vem e paga já aqui direto. Então é muita comodidade. Se você tem medo de pedir e errar o pedido, você pode ver aqui na máquina para não ter erro. Você só dá o papelzinho para as moças lá da frente. E é só esperar pelo lanche. Vamos ver se vai dar tudo certo. Daqui a pouco eu mostro pra vocês.
lado da Notre Dame, tem várias lojinhas de souvenir. Quem vier pra cá, dá uma passadinha aqui que vale a pena. Tem bastante coisa legal. Tem roupa, acessórios, bastante chapéu e muitas coisinhas diferentes pra você levar de lembrancinha para as pessoas que você ama.